Despacha de Simão, temos de ir. Queres viver aventuras com o coelho mais fofinho da televisão? Boa, yay! Então enche a mochila de carinho e amizade, junta muitas gargalhadas e imaginação e prepara-te para descobrir um mundo ainda mais divertido nos novos episódios do Simão. Viva! Simão, nova temporada, estreia de 1 de junho no Canal Panda. Canal Panda, 25 anos de alegria.